né? Ele vai gravar. Eu vou decolar aqui agora. Espero que o drone, espero que a imagem fique bem legal. Aí para vocês, eu tenho 100% de carga, 100% de carga, né? Eu vou decolar o drone aqui agora. Espera ele atualizar o home point. Take off. E vamos ver aí, né? Home point updated. Pronto, o home point atualizou, tá vendo? Espero que vocês estejam vendo aí. Eu tô com a câmera na cabeça aqui, não sei se estou vendo direito. E agora eu vou voar aqui, né, para vocês verem aí. Aqui não me deu ainda. Aqui não me deu ainda quanto tempo de voo eu tenho. Eu tô numa altura de 9 metros e vamos até lá, né? A serrinha ali. Aqui tá dizendo que eu tenho 40, aqui tá dizendo que eu tenho 47 minutos de voo. 47 minutos de voo. Aqui tá dizendo. Então eu vou ver se vai dar para voar mesmo, né? Olha lá o drone lá em cima, ó. Eu tô a 27 metros agora de altura, subindo. Já caiu para 38. Então a bateria não vai, essa bateria parece que não vai aguentar esse tempo todo não, viu? Não. Agora subiu para 43. Porra, tá oscilando pra caramba. Oscilando muito mesmo, oscilando bastante. Agora me deu 47, 46. Olha só, eu não sei se você tá conseguindo ver aqui, ó. Aqui, ó, 47, 49, 50, 51. Oscilando demais, cara. Oscilando demais, cara. Eu não sei se. Não sei se isso vai. Eu não sei se isso é normal, não, cara. Tá oscilando demais. 44 agora. Eu tenho ainda 97% de bateria. Tá ventando mais ou menos, né? Tá ventando mais ou menos. E vamos subir um pouco mais aqui pra ver, né? Tá dando 41. 96% de bateria. E vamos voar aqui um pouquinho aqui. E aproveitar, né? Eu nem gravei, cara. Eu comecei a gravar agora. Mas vamos nessa. Tá bom. Tá ventando agora. Muito. 41%, 39%. Ih, rapaz, tá oscilando pra caramba, viu? Eu creio que não vai. O primeiro voo, eu voei muito com ela. Eu voei mais de 45 minutos com ela. Voei mais de 45, mas não tava gravando. Eu tava fazendo uma live. Eu tava fazendo, né? Uma live. Tá dando agora 32 minutos. Olha só, não sei se você tá vendo aí, ó. 31. E 94% de bateria. Tá estranho pra caramba. Estranho demais. Eu tô a 430 metros de mim agora, de distância. Tô a 430 metros de distância, a 120 metros de altura. 36 minutos. Eu creio que não vai durar esse tempo todo não, viu, cara? 50 minutos não. Eles falam que voa aí, eles falam que dura aí 50 minutos, mas não vai durar não. Eu tô voando aqui mais aqui na serra, né? Aqui é porque aqui tem mais mato. Então, se acontecer alguma coisa do drone pousar, né? Fazer um pouso de emergência, ele cai na mata, né? Agora subi para 45 minutos. Estranho demais, viu? Oscilando demais o tempo, né? O tempo de voo. Oscila muito. Eu creio que esteja aí gravando. Espero que esteja. Nunca fazendo a gravação. Eu vou tentar editar para vocês aí, né? Porque eu sei que o vídeo vai ficar grande. Se for durar esse tempo todo mesmo. O vídeo vai ficar muito grande. É só para informar para vocês aí, né? Você que tem drone, você que tem uma bateria estendida ou que quer comprar uma, né? Quer comprar uma bateria estendida. Aí você fica atento aí, né? A esses detalhes aí. O primeiro voo foi meio barril, cara. O primeiro voo foi uma coisa bem estranha que aconteceu. A bateria desligou. O drone desligou total, cara. O drone desligou total. E eu vou correr aqui um pouquinho pra cá, só pra mostrar um pouco mais essa área de cá pra vocês. Eu vou de frente mesmo, só pra vocês verem.
Aqui tem umas paisagens bem legais aqui, cara. Eu vou ver se eu edito lá depois isso aí, cara, porque fazer edição de vídeo é bem complicado, é bem sinistro. E o meu PC tá lotado de coisa, cara, lotado mesmo. Lotado, lotado, lotado. Eu tô a 119 metros de altura. Eu tô em uma altura boa. A bateria tá oscilando bastante, 48 minutos, está dizendo aqui, né? Eu tenho 88% de bateria ainda. Não sei se você está vendo aí, ó. Não sei se você está vendo. Eu também não. Eu não sei se a câmera está gravando. Também não sei. Mas acho que está. Espero que esteja. Que legal, ó. Olha que paisagem bonita, cara. Show de bola, hein? Eu vou lá no fundo, eu vou mostrar para vocês ali a sede. A sede dessa fazenda aqui. É legal, viu? Altura máxima, 128 metros de altura. A altura que a DJI fala, né? É 120 metros, né? Eu posso subir mais um pouquinho aqui. Olha que horizonte lindo, cara. Isso aqui. Show de bola, hein? Olha que represa legal. Show de bola essa represa. Cara, eu acho que vai durar bastante tempo, viu? Eu creio que vai durar muito tempo aí esse voo. Eu tô ainda com 86% de bateria. 86%. 86%. O primeiro voo, como eu falei, né? Foi um voo loucaço, cara. Doidão. Aconteceu uma coisa bem sinistra, né? Eu tava fazendo uma live. Oitenta e cinco por cento de bateria. Tô bem lá atrás agora. Tô bem lá atrás. Deixa eu dar uma girada para vocês verem aqui. Fazer uma panorâmica aqui bem legal para vocês. Tô a 170 metros de altura. E vamos voar, né? Estamos indo. Estou a quase 1.000 metros de distância de onde eu. De onde eu decolei. Essa fazenda é muito legal, cara. Ela é aqui atrás dessa serrinha aqui, de onde vocês viram aqui do começo. Olha lá ela. Olha lá. Tô a 257 metros de altura e subindo. 262. E vamos voltar, né? Para ficar um pouco mais perto aqui de onde eu decolei. Aqui é só um voo teste, né? Só um voo teste e vou girar um pouquinho aqui para fazer. Pegar umas imagens mais top aqui, né? Desse lugar. Olha lá, que legal. Eu tenho ainda 82% de bateria. 82. E vou voltar um pouquinho, né? E vou voltar para cá. Não tô muito confiante com essa bateria não, viu, cara? Ela às vezes pode assustar um pouquinho. Ainda tá dizendo que tem 81% de bateria ainda. Que lugar maneiro, hein? Gente, desde já muito obrigado por assistir o vídeo aí, tá? A todos aí, vocês aí. Eu acho que vou deixar esse vídeo na íntegra. Aí pra vocês aí. Eu não gosto muito de estar editando vídeo mesmo. Não gosto mesmo de estar editando vídeo. E a gente vai. Dá um trabalho danado editar vídeo, cara. Sufoco danado. E o meu PC não tá muito bom para estar editando vídeo. Eu só corto mesmo o começo e o fim. Ô, gente, aqui é só um voo mesmo, assim, tá? É só um voo. Um voo assim de. Um voo para mostrar aí pra galera que curte drone. Que tem esse interesse, né? E tem uma bateria estendida. Agora caiu para 27 minutos. Eu creio que o vento, né, influencia muito. O vento influencia muito. Já ele já subiu para 33, 78% de bateria. 78. Eu tava a 256 metros de altura. Eu tô baixando mais um pouquinho.
Tá ventando um pouquinho também. E aí o drone briga, né, contra o vento, né? É, dizem que essa bateria, né, ela é uma adaptação aí do Mavic 3, né? O cara tira o circuito lá do Mavic 3 e põe aí nessa bateria, né? Abre e tira o circuito dessa do Mini 2 normal e põe o circuito do Mini 3, né? É, não, do Mini 3 não, do Mavic 3, é. E aí, né, isso aí, ó lá. Estou a 173 metros de altura, tenho 76% de bateria, tá dizendo ainda que eu tenho 22 minutos de voo. É, a bateria, como eu falei, né, auxilia bastante, auxilia muito. Eu creio que o tempo, né, o vento, né, influencia muito. É que o drone briga contra o vento, né? Mas é isso aí, olha lá. O tempo hoje não tá muito bom pra tá fazendo vídeo. Tá muito nublado mesmo. Mas 108 metros de altura. E vamos seguindo aí, né? A cidade lá ao fundo. Cidade de Itapitanga, na Bahia. 73% de bateria. Ih, rapaz. Não sei se a GoPro tá gravando, não sei. Eu faço meus vídeos quase sempre só. Sozinho, viu, gente? Eu tô mais ou menos aqui assim, ó. Que eu vou mostrar pra você. Eu tô a 270 metros de onde eu tô. Eu tô praticamente no centro desse vídeo aí, ó. Aí assim agora, ó. Praticamente bem no centro dele. Deixa eu descer um pouquinho aqui. Aí, ó. Tô bem no centro dele mesmo aí, ó. Não, aqui. É aqui que eu tô, ó. Não tô no centro dele, não. Eu tô aqui, ó. Eu tô no centro dele agora. Tô bem no centro dele aí agora. É possível que você me veja aqui em cima. Dá lá, já lá eu aqui, ó. Aqui, ó. Bem, opa. Aí eu bem no centro aqui, ó. Aí, ó. Bem no centro, esse pretinho aí, ó. Andando agora, ó lá. Tá vendo? Andei, ó. Ó lá, eu tô bem aqui. Tô bem aqui, ó. Isso aí. Então, vamos de novo aí, né? Vamos voar. Até dar o tempo aí de voo. Eu não sei se eu vou... Não sei se eu vou cortar o vídeo. Não sei, pra ser sincero. Eu tô vendo o barulho do drone. Vendo não, né? Ouvindo, né? Olha lá, ele lá ali, ó. Tá bem ali em cima. Não sei se você consegue ouvir o barulho. O bicho é barulhento, viu, cara? Olha ele, ó. Olha ele, barulhento. Olha lá. De novo, ó. Eu tô voltando agora um pouquinho. Olha ele. Ele é barulhento demais. Então vamos parar um pouquinho. Vou tirar esse zoom aqui. E vamos rodar aí, né? E vamos voar, né? Pra ver se a bateria dura mesmo esse tempo todo de voo. Eu tô um voo mais ou menos... Um voo teste aqui, né? A imagem tá feia pra mim aqui, cara. Não tô conseguindo ver direito a claridade do sol. Não tô conseguindo ver direito. Então vamos voar. Mais distante um pouquinho. Vou mostrar um pouco dessa serrinha aqui. Até um pouco mais lá pra baixo. Tá oscilando muito o tempo de voo. Oscilando bastante mesmo. Aí, ó. Eu tenho, acho que 67 minutos. É, eu tenho 67. Tenho 67% de bateria. 67. Deixa eu subir mais um pouquinho aqui pra mostrar o horizonte pra vocês. Esse horizonte lindo aí, ó. Essa cidade maravilhosa. Olha lá. Muita serrinha, hein? E eu tô ficando meio cego, cara. Não tô enxergando quase nada aqui. Claridade, acho que a tela do celular tá meio escura. Que legal isso aqui, olha lá. Show de bola, hein? Olha pra isso. Agora subiu pra 36 minutos
de voo, de tempo, né? De voo ainda tem restante. 36, eu estou a quase 700 metros de distância de onde eu decolei. É isso aí, gente. Tá voando legal, viu? Tá voando bem, às vezes auxilia bastante. Tá auxiliando muito, né? Olha que presa legal, cara. Olha pra isso. Vou mostrar um pouco dela aí pra vocês. Talvez eu corte o vídeo, viu, gente? Talvez eu vou cortar o vídeo, senão vai ficar um vídeo muito grande. É, eu creio que eu tô gravando a tela aqui, né? Então, se eu estiver gravando a tela, vocês vão ver aí com mais clareza o que está sendo gravado. É porque pela GoPro eu acho que não vai ter como. Pela GoPro não vai ter como eu. O sinal de transmissão tá fraco. A conexão tá. Eu tenho que subir um pouquinho. O drone desconectou. O drone quer retornar. Perdi o sinal aqui. Deixa eu subir, né? Tô baixo. E longe, né? Agora ganhei sinal de novo. E vamos nessa. Que maneiro isso aqui, viu, cara? Essa região de Itapitanga é muito linda, cara. É muito linda essa região de Itapitanga, cara. E vamos voar um pouco mais aí. Eu não vou pra muito longe não, tá, gente? Porque é só um voo teste aqui, né? E aí se acontecer alguma coisa com o drone aí, né? Procurar ele aqui nessa mata que tá bem... Tá um pouco longe. Eu acho que eu vou voltar aqui agora de novo. Ajuste as antenas. Tá pedindo pra ajustar as antenas. Outra fazendinha aí embaixo, ó. Tô a 168 metros de altura. Quase 170 agora, no caso. E vou voltar, né? De novo, né? Vamos pegar o rumo aqui e voltar de novo. 60% de bateria ainda, 23 minutos de voo. A fazenda aí, vocês verem. E eu tô gravando, tá, gente? Eu tô gravando aqui e você grava, né? É, eu acho que puxa um pouco de bateria, né? Eu acho que puxa um pouquinho. Puxa um pouquinho de bateria. Tô a 167 metros de altura, a cidade lá ao fundo, e agora vou. E agora estou a. É, agora estou retornando, né? Ficar um pouco mais perto aqui de onde eu tô. Espero que seja um vídeo bem. Um vídeo bem informativo aí pra vocês aí. Vocês que buscam, né? Esse conteúdo sobre drone DJI, né? Que é uma empresa fantástica aí, né? Essa empresa é muito boa, cara. Os drones da DJI é muito top. Esse Mini 2000 aqui é muito maneiro. Apesar de ser o drone de entrada, né? É o Mini 2. Eu tenho outro Mini 2 SE, mas eu dei mole. Ele pousou na mata. Eu achei ele após seis meses e um pouco tempo. Foi várias buscas lá nessa mata. Só o prazer de achar ele. Foi uma coisa bem fantástica. Aí pra vocês aí, ó, a mata, a cidade de Itapitanga, Bahia, ó lá. Cidade, não sei se você tá conseguindo ver aí, não sei se a câmera tá gravando. Ó lá. E o drone tá voltando. É, e aí eu achei ele, mas infelizmente a câmera caiu, né? Eu creio que foi antes, porque o drone ficou 6 meses lá no tempo, né? Na chuva, no sol, chuva, sol. E aí a câmera sumiu. Eu mandei lá pra... Eu mandei para uma das autorizadas, né, da DJI, mas o conserto ficou muito caro, ficou 2 mil o conserto, quase 2 mil. Eu falei, não, tu é louco. Eu falei, não, não... Eu falei, não compensa, não. 2 mil reais para consertar o drone. Eu falei, tá maluco. E aí, né, tá lá em casa lá. Eu tenho ainda as baterias dele, eu tenho esse rádio dele, né. Eu tenho outro rádio dele. Eu tenho outro rádio. É, eu tenho duas baterias que ficou dele, que a outra perdeu, né? A outra ficou ruim, porque ficou 6 meses lá no mato, ou seja, não carregou mais. Então é isso aí. Estou agora a 160 metros de altura, a 540 metros de distância de onde eu decolei.
E vamos aí, né? Sobrevoar essa serrinha aqui, né? Essa serrinha aqui, eu já subi algumas vezes nela. Tem umas pedrinhas lá na frente, lá, ó, onde tinha umas pessoas que tiravam pedra, lá em cima dela. E vamos aí sobrevoando. Eu tô no modo cine, né? Aqui. Eu tô no modo mais... que o modo que eu gosto de voar é o modo cine. Ele é mais suave, né? Para se controlar, né? Ele é mais suave, o modo cine. Aí, sobrevoando aqui, né? Eu tô sobrevoando bem perto aqui, gente, que aqui eu já conheço, né? Aqui não tem muito perigo se o drone pedir para retornar, se o drone pedir para pousar, pra fazer alguma coisa, né? Que é um voo teste. Uma vontade, cara, de colocar esse vídeo todo no canal, mas eu sei que vai ficar muito grande, fica grande demais. É, olha lá. E vamos lá embaixo, né? Vamos um pouco lá para baixo. Tô a 160 metros de altura. Eu vou descer um pouco mais aqui. Tenho 45% de bateria. 15 minutos. Olha aí, ó. Parece que quanto mais desce, mais pega menos vento, né? E o tempo de voo aumenta. Eu tenho 14 minutos agora. Fica oscilando sempre, né? Oscila sempre. Essa estrada aí, ó, ela vai lá para duas partes aqui, né? O Ouro e Poço da Caça, né? O Fundão, aí tem vários acessos aí, né? O Ouro, a Engá, né? Tem vários lugares aí, a Engá. Deixa eu voltar de novo aqui. Tenho 43% de bateria ainda. Fazer um giro aqui para vocês e vamos nessa. Aos amantes de drone, né, da DJI, esse é o Mini 2 aqui, né, voando com a bateria estendida. Que bonito, hein? Olha para isso. E voltando um pouquinho aqui, né, retornando. Vai ser um vídeo longo, cara. Um vídeo bastante longo. Eu vou passar aqui por cima de mim. Eu vou baixar um pouquinho mais. Baixar o drone aqui devagarzinho. Eu vou até ali o colégio Luiz Eduardo Magalhães. Vou dar uma voltazinha lá. Um barulho estranho aqui, cara. Não sei o que foi. Aí, ó. Estou bem aqui, ó. Lá, quase passando por cima de mim. A 150 metros de distância de onde eu decolei. Agora. Olha ele lá. Voando lá. Lá no alto. O danado. Bicho é danado, viu? Estou bem aqui embaixo, ó lá. Bem aqui, aí, ó. Olha agora. Passando por cima agora. O bicho é danado. Esse Mini 2 é danado. Parece até pai. Olha lá. Vamos até ali, né? Colégio Modelo. Luiz Eduardo Magalhães, aqui na cidade de Itapitanga, Bahia. Tô numa altura de 41 metros. E aí, olha lá. Que bonito, hein? Tá ficando legal, ficando top, hein? Olha lá. Tenho 38% ainda de bateria. 38%. E eu tô voando, viu, gente? Eu não tô fazendo... Eu não tô fazendo... um teste... pairado, não, viu? Deixa eu subir mais aqui, que eu tô muito baixo, cara. Baixei demais agora. E eu nem tinha percebido.
é 30 e poucos metros de altura agora. Isso aí vai ser uma quadra, né? Eu creio, né? Uma quadra. Deixa eu girar um pouquinho aqui. Essa serrinha aqui também, ó. É muito maneiro, ó, cara. Essa aí, ó. Essa aqui, ó. Um dia desses, ela tava queimada, cara. Apareceu um monte de pedras. Eu tenho um vídeo no canal aí dela aí. Dela com um monte de pedras. Que bonita, cara, que ficou, viu? Ficou uma coisa bem legal. Ficou tipo lá, Marte. Algum planeta aí. Desses que a gente vê na televisão aí. E ali a cidade dos pés juntos, né? Olha lá. É. E Itapetanga do Alto aí, né? 142 metros de altura. E subindo. Olha lá. É. Aí o Parque de Vaquejadas. Aí, ó. Parque de Vaquejadas, Pedra Vermelha, né? E logo abaixo aqui, ó. O colégio, né? Luiz Eduardo Magalhães. Estou a 150 metros de altura, né? Estava, né? 15 minutos ainda de voo, 16, 17. Auxilia muito, cara. Conforme a altura, né? Auxilia bastante. Conforme a altura, 33% de bateria ainda. É muita bateria, viu, cara? É muita bateria mesmo. Muita bateria. Muito tempo para você voar, fazer os seus trabalhos aí, né? Os seus vídeos. É muito tempo. Baixando um pouquinho, que eu estou muito alto. Vamos aí, né? De volta. Ah, de onde a gente partiu, né? O tempo hoje tá meio nublado. O sol não apareceu. Para se gravar vídeo não fica muito bom. Aqui é o bairro Sombra da Tarde, né? Aonde eu tô. Aqui é a Avenida Cafundó, né? Aqui agora já tem outro nome, né? Agora é Avenida... como é que chama? Esqueci até o nome, cara. Avenida Deraldo Peixoto. Deraldo Peixoto de Araújo, né? E aí... eu vou até o estádio lá pra vocês verem. E estamos voando aí, né? Fazendo esse teste aí. Com a bateria estendida da AliExpress, né? Essa bateria custou R$510. Aí eu paguei um imposto de quase R$50, 48, foi R$49. Eu não lembro mais exato quanto é que foi. Se foi 48 ou se foi 49. Mas foi uma coisa assim. Quase R$50. Perto do estádio já, né? Lourão. Esse estádio é top, hein? E eu tenho 6 minutos de voo ainda. 27% de bateria. Eu creio que já devo estar voltando, viu, cara? Eu vou... deixa eu retornar aqui. Deixa eu retornar. Fazer uma curvinha aqui bem suave. Uma curva cinematográfica, né? Quase, né? Que eu não tenho esse domínio todo. Meio apressado. E também eu tenho que correr aqui também, né? 11 minutos de voo ainda. É bastante tempo ainda de voo, viu, cara? Vamos voltar, né? Estou em direção a meu destino agora. Logo, logo eu vou pousar. É isso aí. Eu comecei a fazer a gravação aqui na do drone um pouco após, né, a decolagem. Estou agora a 330 metros de distância de onde eu decolei. 56 metros de altura. Tenho 9 minutos ainda de voo. Tá, tem tempo ainda para voar, viu? Tem muito tempo ainda para voar. E voltando aí, né, retornando aí, ó, a minha base, né? Tô ouvindo já o barulho do drone. Ouvindo, ó ele aí, ó, em cima de mim, ó. Ó. Ó o danado zoando aí, ó. Ele passou e vamos indo. Ele tá voando mesmo, né? Ele tá voando, testando. Espero que essa bateria dure bastante tempo assim, né? Nesses voos assim, que não cause nenhum problema, né? Porque se a bateria... Se o drone der algum BO com essa... com essa bateria aí, cara... Ou você acha ele, ou você fica no prejuízo.
Esse bichinho é danado, viu? Tenho 7 minutos de voo. E ele não pediu pra retornar ainda, cara. Ele não pediu pra retornar ainda. Ele não pediu. Será que pede pra retornar, cara? Já era pra ter pedido já, viu? Apesar que eu tô bem pertinho. Deixa eu ver se ele vai pedir pra retornar, cara. Porque a bateria lá inteligente pede pra retornar, viu? Eu vou ficar um pouco mais perto aqui, né? Pra ver se pede pra retornar. Bateria fraca, ó. Ah, a bateria tá fraca. Bateria fraca. Agora tá pedindo bateria fraca, né? E vamos voltar. Deixa eu ver o que vai acontecer aqui agora, né? Tô a 90 metros de mim, 80, voltando rapidinho. E vamos só ficar aqui em cima para ver o que vai acontecer. Tô bem em cima de mim. Deixa eu ver se ele vai voltar, se ele vai pedir para retornar à base. Retorne à base imediatamente. Tenho 7 minutos de voo ainda, vocês estão vendo aí, né? Na íntegra. Tô a 7 metros de mim. Olha lá. Deixa eu ver se ele vai pedir aí pra... Eu tenho 17% de bateria ainda, 6 minutos. E tô voando, tô voando. Tô voando. Ele, no caso, quanto mais perto, né, eu tô, né? Quanto mais perto do home point o drone tá, mais tempo eu ganho, né? E quanto mais distante, né? É o oposto. O drone pede pra voltar logo, né? Tá pitando pra voltar. Daqui a pouco eu acho que ele pede pra. Já pede pra descer, né? Tenho 6 minutos ainda de voo. Eu vou até ali. É só para adiantar um pouco o vídeo. É que ele vai pedir para voltar logo, né? Deixa eu ver. Agora o tempo vai cair, ó. O tempo. O tempo agora cai, né? Descer um pouquinho aqui. O tempo agora cai, né? Olha lá. Estou a 19 metros de onde eu... Agora eu tenho 5 minutos de voo. Aí, ó, tá aí. Battery level is low. Aí, ó. Aircraft will return to the home point in 10 seconds. Tá. Tá retornado. Pediu para voltar. Pediu para voltar return agora. To home. Ah, pediu para voltar sim. O drone é muito inteligente esse drone. Olha lá, pediu para voltar. Tá voltando. Ai, danado. Está subindo, né? Ao seu... Ele está subindo ao seu ponto de... Ao seu ponto de retorno, né? Que é 60 metros que eu coloquei. Está muito aqui para aqui, né? Era para ter configurado mais baixo. Mas como eu estava aqui nessa serra aqui, né? Então eu tinha que colocar um pouco mais alto. Vá que eu... Está descendo ele. Ele está descendo. Eu tenho ainda landing. 4 minutos. Tá lá. Tá, é landing agora. Tá, ele está descendo agora. No home point aqui, né? Vamos ver se ele vai descer aqui em cima da laje. Olha ele lá. Não sei se vocês estão vendo aí pela GoPro, né? Tá descendo. É, a bateria durou. Low battery warning. Olha aí, ó. A bateria tá em estado crítico já. Mas tá descendo já, né? Tá descendo. Eu tenho ainda 4 minutos ainda de voo. 10% de bateria. Agora vamos ver se ele vai desligar, né? Olha aí. Pousando agora. Ah, moleque, pousou. É, sozinho, sozinho, sozinho. Olha ele aí, ó. Sozinho ele tá pousando. Pronto, o danado pousou. Ele aqui, ó. Eu não sei se a câmera tá pegando aí a GoPro. Ele pousou, tem 9% de bateria. Deixa eu ver se desligou aqui, né?